os nadadores. Você é o nadador. Olha aqui o Bruno, depois de nadar. Você nadou quantos quilômetros? Nadou a piscina inteira, ele está morto. Ele está morto. Você está cansado, menino? Uhum. Muito cansado? Ainda bem que chegar na minha casa, amanhã eu vou encher a piscina. Mais piscina? É. Você gosta de piscina, né? Sim. Você é um piscinão? Chega na minha casa, eu tenho uma piscina. É isso aí, papito. Foi muito legal essa aula de hoje. Olha só a piscina. Que legal. Até mais, papito. Tchau, Bruno, o nadador. Eu filmei vocês, é... Bem, você tava fazendo? Pai, você me filmou procurando as garrafinhas? Procurando as garrafinhas? Aham. Não, eu estava aqui. É porque eu achei as garrafinhas. E o óculos que eu tava usando é o Super Óculos 3000 Achador de Tudo. É um óculos achador de garrafinhas da piscina? Aham. Não pode usar esse óculos na natação? Não, mas eu sempre vou usar ele.